Olá, você conhece o curso de zootecnia? Sabe o que um zootecnista faz? Bom, primeiramente, o curso de zootecnia está inserido na área das ciências agrárias e tem duração de 5 anos aqui na UFMS. E ao concluir o curso, recebemos o título de bacharel em zootecnia. O foco do nosso curso é a elaboração de dietas, aperfeiçoamento de técnicas de criação e manejo, cuidados com o bem-estar animal, melhoramento genético dos animais de produção, elaboração e avaliação de produtos de origem animal, tudo isso visando melhor qualidade, o desempenho e a sustentabilidade. E por que cursar zootecnia na UFMS? Aqui nós temos os professores qualificados, infraestrutura de excelência, diversos laboratórios que auxiliam no aprendizado dos conteúdos, práticas na fazenda escola, oportunidades de atuação profissional pela participação na empresa Júnior Zoo Plus, pelo PET Zootecnia, grupos de estudo, projetos de pesquisa e extensão em diversas áreas do conhecimento, como bovinocultura de corte, leite, avicultura, ovinocultura, forragicultura, entre outros. Eu sou o UFMS. Venha ser você também. Venha para o UFMS.